bien qu'il vient. C'est beau là. On a tout dit avant Jean Nader. Fechar esse buraco. Estão vendo só? Viu? Treus aqui, ó. Tá vendo a corda aí, ó? O cinto. A escada em cima da montanha. Ele tá de cinto, bonitinho aqui de cinto e preso a linha de vida aqui, ó. Capacete, cinto, tá? Pra poder fazer o serviço em altura, meus amigos. Deixa ele aqui. Céu, como é que tá lindo? Céu lindo, aí eu labirei. Acho que eu desalojei, consegui desalojar aqui alto. Para você trabalhar com a caixa aqui é complicado. Aqui a pira, quando ela sai desesperada procurando um local aqui pra entrar. Vamos ver como é que fica. Então eu vou fechar aqui. Tem que fechar isso. Tá. Tem que fazer tudo pra não sacrificar as abelhas, tá? Não pode sacrificar as abelhas, não. É proibido. Os terrinhos de abelha. Tá? Desconscientizar. Tá bom? Conscientização geral. Tá aqui. Cerrado.